E aí, meu povo, hoje eu vou testar aquele trimmer, né? O Carretel com corrente de motosserra. Ele aqui. Já coloquei na roçadeira. Aí vamos fazer o teste conforme eu prometi no vídeo anterior. Se vocês não viram o vídeo, né, da montagem dele, se inscreva aí no canal e dê uma pesquisada nos vídeos que vocês vão ver. Eu agora vou colocar a luva e o óculos para capinar esse terreno aí. Como vocês podem ver, o capim está bastante alto, né? Essa vai ser a primeira vez que eu vou trabalhar com ele. Não sei como é que ele vai se apresentar, como é que ele vai suportar trabalhar nesse tipo de vegetação. Mas vamos lá para ver.
Pessoal, você é obrigado a interromper o vídeo, porque começou a chover, né? Já tenho que, quando eu comecei a gravar o vídeo, até agora já tem aproximadamente umas 2h30, eu aguardando a chuva passar e nada, né? Aí já desisti, já vou começar a arrumar. Mas de uma forma ou de outra, vocês viram que esse trimmer, né? O Carretel com corrente de motosserra, vai muito bem mesmo. Cortou ali até uns arbustos, meio com mais de um dedo de espessura. Mas de qualquer forma, vou ficar devendo para vocês um segundo vídeo mostrando o trabalho desse trimmer. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.